Sejam muito bem-vindos ao canal Mira News BR. Hoje vamos ver quem são as celebridades e quem são os parceiros do mesmo sexo que elas escolheram para a vida. Marco Nanini e Fernando Libonati. Marco Nanini é um dos mais aclamados atores brasileiros, eternizado na memória do público com o personagem Lineu, do seriado de comédia A Grande Família. Ele coleciona prêmios e trabalhos de sucesso, seja na telinha, nas telonas ou nos palcos. Sempre muito discreto quando o assunto é sua vida pessoal, Nanini mantém um relacionamento que já dura mais de três décadas com Fernando Libonati. Os dois, além de parceiros no amor, são também parceiros nos negócios. Alessandra Maestrini e Michele Bear. Alessandra Maestrini viu sua carreira decolar após dar vida a Bozena, do programa Toma Lá Da Cá. A atriz, que também é cantora e compositora, até hoje é lembrada pelo seu bordão, lá em Pato Branco, daí, está em um relacionamento para lá de sério com a fotógrafa Michele Beat Alessandra e Michele estão juntas desde 2017, e apesar de preferirem manter a vida pessoal longe das manchetes, usam as redes sociais para fazer apaixonadas declarações, e como não poderia ser diferente, recebem várias mensagens de felicitações dos seguidores. Amanda e Maria Maia. Maria Maia está de novo amor a atriz e diretora, que participou de várias produções, entre elas as novelas Caminho das Índias e Senhora do Destino, apresentou sua nova namorada com uma baita declaração em seu perfil nas redes sociais. A sortuda da vez é a gerente comercial Amanda Labrego. Elas estão juntas desde agosto de 2021, mas parecem estar em uma sintonia e tanto. A sua loucura combina demais com a minha. Foi a legenda escolhida por Amanda para se declarar para Maria. Talita Caralta e Tamires Zorana. Talita Caralta é uma das representantes da comédia contemporânea. Seu trabalho de maior destaque foi no programa de humor Zorra Total, com as personagens Valéria e Janete. Sucesso nos cinemas e nos palcos, ela mantém um relacionamento que já dura dois anos com a também atriz Tamires elas se conheceram durante as gravações da segunda temporada da série, Segunda Chamada. Miguel Falabella e Marco Aurélio Pacheco. Miguel Falabella tem uma carreira e tanto. Ele acumula as funções de ator, diretor, produtor, apresentador e carnavalesco. O eterno Caco Antibes do programa Sai De Baixo, que acabou virando filme, mesmo com uma agenda cheia de compromissos, ainda consegue arrumar um tempinho para relaxar. Marco Pacheco aproveitou que o amor estava no ar e fez uma publicação em comemoração ao Dia dos Namorados. A declaração pegou os fãs de Falabella de surpresa, pois ele sempre foi muito reservado quando a vida pessoal. Camila Pitanga. A atriz pegou muita gente de surpresa ao se assumir bissexual recentemente. Camila tem 43 anos de idade e foi casada com Cláudio Amaral Peixoto, com quem tem uma filha. Porém, recentemente assumiu o um namoro com a artesã Beatriz Coelho. A atriz disse que prefere manter sua vida pessoal privada, independente do relacionamento. Ludmilla pode até não ser novidade para todos, pois Ludmilla já havia se declarado bissexual há alguns anos. Porém, recentemente, a cantora e compositora conhecida mundialmente assumiu o um namoro com uma de suas dançarinas, Bruna Gonçalves, e até rolou casamento surpresa. Sim, as duas casaram em uma festa surpresa organizada por Ludmila no dia do aniversário de Bruna. Feminista assumida, Ludmila disse que foi libertador assumir um relacionamento com uma mulher. Luiz Fernando Guimarães, o famoso Os Normais, decidiu falar publicamente sobre sua orientação sexual somente em 2015. Todavia, o ator de 70 anos de idade é casado com o empresário Adriano Medeiros desde 2004. Ele nunca escondeu sua preferência sexual, mas disse que não gosta de falar sobre o assunto. Fabiano Augusto, o inesquecível garoto propaganda das Casas Bahia, a princípio aproveitou o dia dos namorados para expor o seu relacionamento com o ator e cantor Dan Akagawa. Grande parte dos comentários demonstraram surpresa com a notícia, mas o ator também recebeu muito apoio e carinho de seus fãs. Luísa Posse. A cantora de fato não teve vergonha em assumir sua bissexualidade em uma entrevista em 2016. Luísa, filha da diva da MPB, Zizi Posse, comentou que sua carreira se desestabilizou, depois que assumiu publicamente ser bi. E chegou a perder contratos por causa disso. Hoje Luísa é casada com Chris Gomes, com quem teve uma filha. Miranes, na Mira das Notícias.